Irmãos e irmãs, celebramos hoje a solenidade da Assunção de Nossa Senhora. Olhamos para Maria como modelo da escuta da palavra de Deus, modelo de oração e de entrega da própria vida nas mãos de Deus. Como Maria, glorificamos a Deus pelas suas maravilhas e pedimos a ela que interceda por nós, para que mais um dia também possamos contemplar o Senhor na glória eterna. Neste terceiro domingo de agosto, recordamos a vocação para a vida consagrada e, por isso, rezamos pelos religiosos e religiosas. Iniciemos com o canto de entrada número 332. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas faltas, nossos pecados, para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs,
que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que roguei por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Deus eterno e todo-poderoso,
que levastes a glória do céu em corpo e alma, a Imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, dai-nos viver atentos às coisas do alto, a fim de participarmos da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Abriu-se o templo de Deus que está no céu, e apareceu no templo a Arca da Aliança. Então apareceu no céu um grande sinal: uma mulher vestida de sol, tendo a lua debaixo dos pés, e sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas. Então apareceu outro sinal no céu: um grande dragão, cor de fogo, tinha 7 cabeças e 10 chifres, e, sobre as cabeças, 7 coroas. Com a cauda, varria a terça parte das estrelas do céu, atirando-as sobre a terra. O dragão parou diante da mulher que estava para dar à luz, pronto para devorar o seu filho, logo que nascesse. E ela deu à luz a um filho homem, que veio para governar todas as nações com o cetro de ferro. Mas o filho foi levado para junto de Deus e do seu trono. A mulher fugiu para o deserto, onde Deus lhe tinha preparado um lugar. Ouvi então uma voz forte no céu, proclamando: agora realizou-se a salvação, a força e a realeza do nosso Deus, e o poder do seu Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. À vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. À vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. As filhas de reis, venha ao vosso encontro, e à vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. Escutai, minha filha, olhai, ouvi isto. Esquecei vosso povo e a casa paterna. Que o rei se encante com vossa beleza. Prestai-lhe homenagem, é vosso Senhor. Entre cantos de festa e com grande alegria, ingressam então no palácio real.
Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, Cristo ressuscitou dos mortos como primícias dos que morreram. Com efeito, por um homem veio a morte, e é também por um homem que vem a ressurreição dos mortos. Como em Adão todos morrem, assim também em Cristo todos reviverão. Porém, cada qual segundo uma ordem determinada. Em primeiro lugar, Cristo como primícias. Depois, os que pertencem a Cristo, por ocasião da sua vinda. A seguir, será o fim, quando Ele entregar a realeza a Deus Pai. Depois de destruir todo o principado e todo o poder e força. Pois é preciso que Ele reine até que todos os seus inimigos estejam debaixo de seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. Com efeito, Deus pôs tudo debaixo de seus pés. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Maria é elevada ao céu. Alegrem-se os coros dos anjos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor prometeu. Então Maria lhe disse: A minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante todas as gerações me chamarão bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. O seu nome é santo, e a sua misericórdia se estende de geração em geração a todos que o temem.
Ele mostrou a força do seu braço, dispersou os soberbos de coração, derrubou do trono os poderosos e elevou os humildes. Encheu de bens os famintos e despediu os ricos de mãos vazias. Socorreu Israel, seu servo, lembrando-se de sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência para sempre. Maria ficou 3 meses com Isabel e depois voltou para sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Permaneçam de pé. Irmãos e irmãs, nós hoje celebramos uma grande festa de Nossa Senhora. É uma solenidade da Assunção de Nossa Senhora. Antigamente, esta festa era celebrada no dia 15 de agosto. Tradicionalmente, é o dia da Assunção. Mas, como é uma solenidade aqui no Brasil, então a Igreja determinou que se celebrasse no domingo, imediatamente depois do dia 15. E é o que nós estamos hoje fazendo, celebrando este grande mistério da nossa fé em relação à Nossa Senhora. São palavras mais ou menos com um sentido muito semelhante, porque nós celebramos no tempo da Páscoa. Depois do 7º domingo da Páscoa, nós celebramos a ascensão do Senhor, a ascensão de Jesus ao céu. E hoje nós celebramos a assunção de Nossa Senhora ao céu. No italiano existe o nome Assunta. Assunta é um dos nomes mais tradicionais na Itália e tem exatamente a sua raiz, a sua origem nesta solenidade de hoje. Dizer que Jesus ascendeu ao céu, nós usamos essa expressão com o ascensor ou o elevador, ou seja, Jesus com a sua força divina sobe ao céu na sua humanidade ressuscitada para viver na glória eterna do céu junto do Pai. No credo nós vamos dizer daqui a alguns instantes que nós acreditamos que Ele está sentado à direita do Pai, sentado diante do Rei. Somente fica o outro Rei ou Príncipe. Então Jesus, como nós, são naturalmente uma linguagem, são expressões humanas para se referir ao mistério de Deus. Então nós usamos uma linguagem humana e a nossa cabeça fica pensando em Jesus sentado. Mas na verdade é um mistério. O que nós celebramos na ascensão de Jesus é que Ele sobe ao céu com o seu poder divino. E na assunção de Nossa Senhora, no dia de hoje, Nossa Senhora é assumida por Deus. Ela é levada ao céu, o seu corpo humano ressuscitado. E por que Nossa Senhora sobe ao céu o seu corpo ressuscitado? Porque Nossa Senhora não conheceu o pecado original, não teve o pecado original, e por isso ela não sofreu as consequências do pecado original. Uma das consequências é a morte, como nós temos hoje para nós a morte, como esta separação violentíssima da alma e do corpo, o corpo que se desfaz, se desintegra, mas a alma permanece eternamente, porque é o elemento espiritual do nosso ser. Como Nossa Senhora não teve o pecado original,
Então o seu corpo não conheceu esse efeito do pecado original. Por isso Nossa Senhora, junto de Jesus, está também no céu. Como digo, é um mistério para o qual nós temos explicação com uma linguagem humana, que será uma linguagem sempre insuficiente. Penso que quando nós chegarmos ali no céu, nós vamos nos dar conta de que tudo que nós falamos é muito pouco, quase nada, daquilo que é este mistério de Deus. E as leituras de hoje, elas, de certa forma, nos remetem à Nossa Senhora. A primeira leitura do Apocalipse de São João tem a imagem desta mulher. Na verdade, quando São João escreveu o Apocalipse, a igreja sofria uma perseguição violentíssima. E, portanto, São João se refere aí neste texto do Apocalipse à igreja, esta mulher que dá à luz a um filho que é, digamos assim, procurado para ser destruído pelo demônio, a figura deste dragão. Esta mulher é a igreja. Quem dá hoje Jesus ao mundo é a igreja de Cristo, através da palavra, da pregação, do anúncio da palavra, através dos sacramentos, especialmente da Eucaristia, a comunhão. É a igreja que oferece Jesus ao mundo. Mas a igreja também olha para Maria, olha para Nossa Senhora. A igreja precisa aprender de Nossa Senhora a ser generosa, a ser fiel, a ser alguém que de verdade oferece Jesus ao mundo. Nossa Senhora é para nós e para a igreja toda um modelo. Por isso esta primeira leitura do Apocalipse, que diretamente trata da igreja, mas nos remete, nos leva também ao encontro de Maria, ao encontro de Nossa Senhora. Depois da segunda leitura, a carta de São Paulo aos Coríntios, São Paulo nos mostra como Nossa Senhora está colocada dentro do mistério de Cristo, do plano de salvação de Deus. Esta leitura nos apresenta a centralidade de Cristo. Com efeito, por um homem veio a morte, Adão. E é por um homem que vem a ressurreição dos mortos, Cristo. E Nossa Senhora colaborou no plano de Deus. Ajudou com a sua liberdade, com a sua humildade, com a sua fidelidade. Nossa Senhora é quem nos deu o Salvador. Deus escolheu Maria e ela nasceu para ser a mãe do Salvador, e foi gerada para ser a mãe do Salvador. E ela foi fiel, e ela nos ofereceu o Salvador. Neste sentido, esta leitura, que nem cita o nome de Maria, nem toca no nome de Maria, mas, na verdade, se refere diretamente a ela, porque se não fosse Nossa Senhora, nós não teríamos Jesus. E depois o Evangelho, que mostra a atitude de Nossa Senhora diante da realidade misteriosa, grandiosa, que acontece com ela. Nossa Senhora descobriu que seria a mãe do Salvador. E o que ela faz? Qual a atitude de Maria? A atitude de Maria é de se colocar a caminho, porque ela soube também pelo anjo que a sua prima Isabel, que já era uma mulher idosa, estava grávida e também teria um filho, João Batista. Nossa Senhora, tendo recebido este anúncio do anjo e a encarnação do Verbo de Deus, ela não guarda para si, não pensa em si, mas pensa na prima.
e se dirige, como o Evangelho diz, apressadamente, com pressa, correndo, e vai ao encontro da sua prima e passa ali 3 meses, ela grávida de Jesus, Isabel, para dar à luz a João Batista. Nossa Senhora passa ali 3 meses como uma serviçal, ajudando a sua prima naquele momento tão importante da vida daquela família, Zacarias e Isabel. E neste sentido, irmãos, nós aprendemos também de Nossa Senhora no Evangelho de hoje que Jesus não é para ser guardado para nós, que não é uma propriedade nossa, não é alguém que serve somente para nós, mas quando nós o recebemos, quando nós o acolhemos na nossa vida, é também para que nós o levemos aos nossos irmãos. Escutamos a palavra de Deus, é Jesus quem fala. Nos alimentamos da Eucaristia, é Jesus o alimento. Vivemos na celebração da Eucaristia do domingo, a comunhão fraterna de irmãos, é Jesus quem está no meio de nós. Ele disse, onde 2 ou 3 estiverem reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. Jesus se faz presente na nossa vida, assim como se fez presente na vida de Maria. E a mensagem deste domingo, desta festa da Ascensão, a solenidade da Ascensão, é que nós não podemos guardar Jesus para nós, mas precisamos levá-lo também às nossas realidades do dia a dia, à nossa família, à nossa escola, aos nossos amigos, ao nosso trabalho. Acolhendo a Jesus, nós somos aqueles, assim como Maria, quando terminamos a missa, saímos com a disposição de levarmos a pessoa de Jesus aos nossos irmãos. E um dia também chegará o nosso último dia aqui nesta terra, e nós que procuramos seguir o caminho de Jesus, que procuramos de verdade acolher a sua mensagem, e como Maria procuramos dar na nossa vida um espaço, um lugar a Jesus, nós também um dia seremos levados para o céu. Acontecerá também, de certa forma, a nossa assunção ao céu, de alguma maneira, de alguma forma. O corpo ressuscitado, o corpo não mais sujeito a estas leis que hoje, de certa forma, pesam sobre nós, o cansaço, a doença, a morte. Isso tudo um dia acabará. E nós também viveremos no céu, corpo e alma, assim como Nossa Senhora, assim como Jesus. Acolhamos, irmãos e irmãs, a mensagem desta solenidade, que tem Nossa Senhora como ponto de referência, ela que nos leva sempre a Jesus, mas que, de certa maneira, serve para nós como um exemplo, como um modelo na nossa vida, de querer também levar Jesus aos nossos irmãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Enquanto toda a Igreja hoje está em festa pela assunção à glória celeste da Mãe de Deus, neste dia também que
dirigimos as nossas orações pedindo pelas vocações à vida religiosa. Dirijamos então nossa oração a Deus, irmãos caríssimos, e depois de cada prece digamos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Pela Igreja peregrinante na terra, para que admire e exalte em Maria aquilo que deseja e espera conseguir, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os hospitais e casas de saúde, para que, com respeito e senso de dever, se cuide do corpo que deverá ser glorificado no céu, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por aqueles que foram chamados à vida consagrada, religiosos e religiosas, consagrados e consagradas seculares, para que testemunhe com fidelidade Jesus Cristo, sendo sempre um sinal de amor e do reino de Deus no mundo, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pela nossa paróquia, para que receba mais frequentemente a Santíssima Eucaristia, penhor de nossa glorificação em corpo e alma, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Jesus, Mestre Divino, que chamaste os apóstolos a vos seguirem, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis, como apóstolos leigos, como sacerdotes, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Acolhei, Senhor, com bondade a oração de vossa Igreja, que vos manifesta seus pedidos com tanto mais confiança, quanto mais se alegra em contemplar a natureza humana exaltada até o céu na pessoa de Maria, Mãe do vosso Filho. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos desse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Suba até vós, ó Deus, o nosso sacrifício, e pela intercessão da Virgem Maria, elevada ao céu, acendei em nossos corações o desejo de chegar até vós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Hoje, a Virgem Maria, Mãe de Deus, foi elevada à glória do céu. Aurora e esplendor da Igreja triunfante, ela é consolo e esperança para o vosso povo ainda em caminho, pois preservastes da corrupção da morte aquela que gerou de modo inefável vosso próprio Filho, feito homem, autor de toda a vida. Enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com os santos, vos aclamamos jubilosos, cantando a uma só voz. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja, santa e católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, por mim, vosso indigno servo, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. E de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Felipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo,
Cosme e Damião e todos os vossos santos. Por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a Igreja, aqui estamos. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Que ela seja levada à vossa presença, nós o suplicamos, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires,
João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águeda e Luzia, Inês, Cecília, Anastásia e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Seu reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Se preparados, dirigimos-nos ao banquete do Senhor. Canto de comunhão número 268.
Oremos. Ó Deus, que nos alimentastes com o sacramento da salvação, concedei-nos pela intercessão da Virgem Maria, elevada ao céu, chegar à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos receber a bênção final da missa de hoje, a bênção solene da solenidade da Assunção de Nossa Senhora. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Deus de bondade, que pelo Filho da Virgem Maria quis salvar a todos, vos enriqueça com a sua bênção. Amém. Seja-vos dado sentir sempre e por toda a parte a proteção da Virgem Maria, por quem recebestes o autor da vida. Amém. E vós, que vos reunistes hoje para celebrar a solenidade da sua Assunção, possais colher a alegria espiritual e o prêmio eterno. Amém. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Na alegria da Virgem Maria, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Uma boa semana, Deus acompanhe a todos.